Hoje nós vamos conversar sobre um tema muito interessante que tem passado muito desapercebido no movimento espírita por vários motivos. O primeiro deles porque o movimento espírita ele foi totalmente tendendo para o lado religioso e muito menos para o lado acadêmico. Hoje nós vamos conversar a respeito de espiritismo e historiografia sobre a questão de autenticidade de texto bíblico. Em especial, nós vamos conversar sobre as cartas de Paulo. É um consenso no meio acadêmico sério que estuda, em que um certo grupo de cartas atribuídas a Paulo não são de Paulo, enquanto que outras são verificadas como autênticas. Ora, então, como o nosso objetivo é refletir entre a historiografia e o espiritismo, quais são os impactos que as cartas verdadeiras ou falsas ou atribuídas a Paulo teriam se realmente as cartas verdadeiras forem tidas como autênticas e aceitas num futuro próximo e rejeitadas aquelas que são atribuídas a eles, ou chamadas de deuteropaulinas. Existe uma consequência para o Espiritismo? É o que nós vamos estudar hoje. Claro que para isso nós precisamos de algumas informações. Aqui não é um curso de historiografia, não sou historiador, né? Apenas eu faço sempre esse intercâmbio entre a ciência, lembrando que os nossos estudos têm por base aquela informação de Erasto a Kardec, em que a historiografia iria destruir mitos e, destruindo mitos, traria um mundo mais racional, trazendo esse mundo mais racional, prepararia o campo para o espiritismo, isto é, para a fé raciocinada. Então, nós vamos fazer exatamente, vamos seguir sempre neste caminho. Então, cartas autênticas e cartas deuteropaulinas, né? Como alguém consegue chegar nessas questões, né? Porque existe, para o materialista, ele não está preocupado em querer provar que é, simplesmente para provar que é, como provar que não é simplesmente por provar que não é. Ele está ali estudando para entender o contexto verdadeiramente, separar o que é mito do que é fato, do que é real, do que é construído. E separando o mito do fato, o real do construído, vai trazer para nós elementos da nossa verdadeira fé, daquilo que nós devemos realmente entender como algo histórico, porque senão estaremos presos a lendas. Então, aqui vocês podem ver, aqui algumas cartas que são tidas como autênticas, né, como Romanos, Coríntios 1 e 2, apesar que o início ali de Coríntios também já se consegue detectar que é uma inserção, né, Gálatas, Filipenses, 1ª Tessalonicenses, Filemon. Essas são as cartas aceitas pelos historiadores como autênticas. Então, Romanos, né? A primeira carta é aos Tessalonicenses, a segunda carta aos Gálatas, a terceira carta a Filemon, aí depois aos Coríntios e a última aos Romanos, né? Também tida como autêntica o Apocalipse de João, sendo que muito provavelmente não é o João que escreveu o Evangelho, isso é um outro estudo que nós vamos fazer também. E as cartas que são de atribuição, isso é, são pseudônimos ou deuteropaulinas, Efésios, Colossenses, 2 Tessalonicenses, Timóteo, Tito, Tiago, né? Essas são as cartas que não são de Paulo. Mas qual a influência de ser ou não ser? Como que os estudiosos conseguem determinar? Então, existem algumas técnicas, né? Nós vamos aqui pegar as principais.
A primeira coisa que eles fazem é pegarem os manuscritos mais antigos, colocar um do lado do outro e procurar palavra por palavra semelhança, palavra por palavra o que, que tem de correto, o que, que não tem de correto. Além disso, existem algumas ciências que estão envolvidas aí na hora dessa separação. A primeira delas é a arqueologia, né? Um exemplo, quando a gente vê o escrito dizendo que Pilatos era o governador da Judéia, mas nós temos aqui uma escavação, como vocês podem ver aí, né? É lá escrito, né? Pilatos, prefeito da Judéia. Ora, entre uma informação e outra, nós temos que ficar o quê? Com os fatos. E aqui tem um fato, né, mostrando que Pilatos era o prefeito da Judéia. Então, para que usar governador se ele era o prefeito, né? O que, que isso acrescenta? Acrescenta no conhecimento. Então, a arqueologia também funciona nesse sentido. Outra ferramenta muito interessante é a paleografia. A paleografia é o estudo que mostra que, com o passar do tempo, todas as línguas sofrem alterações. E dependendo da alteração, você consegue perceber em que época que aquilo foi escrito. Um exemplo a gente pode ver aqui, ó. Olha só o português do século XIII. Presta atenção no português do século XIII, ó. Testamento do Dom Afonso II. Olha lá que coisa interessante. Em o nome de Deus, eu irei, Dom Afonso, pela graça de Deus, rei de Portugal, sendo sano e saluo, temente o dia de minha morte, a saúde de minha alma e pro de minha mulher, rainha dona. Preste atenção. Muito diferente do que a gente escreve hoje de português, né? Então a gente vê que a língua, com o passar do tempo, a gente consegue, pelas palavras que estão sendo usadas, a gente consegue saber em que época que ela foi escrita. Isso é muito interessante. Olha aqui, já agora dando um grande salto aí para 1900, olha lá. Órgão da Federação Espírita Brasileira. Olha como é que está escrito o Espírita. Olha como está escrito brasileira. Olha aqui embaixo também como está escrito suficiente. Então você consegue observar que, com o passar do tempo, essas palavras vão sofrendo alterações. Então a paleografia, ela também ajuda a você identificar o que, que é de uma época do que não é de outra época. Um outro também recurso que a gente pode usar é a datação do carbono 14. A datação do carbono 14, ela consegue identificar em que época aquele material, aquele pergaminho ou aquele papiro foi feito. Então a gente também tem uma possibilidade de fazer essa datação com o carbono 14. Então, além dessa datação, existe também a crítica textual, isto é, a crítica textual é quando você pega os textos e vai comparando um com o outro. E aí você consegue entender que onde estão as contradições. Porque quando a gente lê um texto, ou assiste um filme, ou ler a própria Bíblia, a gente acha que todos aqueles livros estão contando a mesma história. E na verdade são histórias diferentes, por autores diferentes, escrito em épocas diferentes, por contextos diferentes. Então as histórias nunca vão bater, como nós vamos ver aqui na frente, né? Além disso, tem um pano de fundo histórico, isso é, as coisas que estão acontecendo. Será que o que aquela carta, aquele texto está dizendo bate com as outras fontes históricas que estão também ali documentando aquele evento? Isso tudo vai fazer com que a gente consiga datar mais ou menos onde e que época mais ou menos foi escrito aquilo, né? Então olha só que coisa interessante. As cartas de Paulo, elas são do período de 50 até 63.
O Atos dos Apóstolos, que foi escrito por Lucas, já consegue se datar que está entre o ano 80 e o ano 90. Então, bem depois dos eventos. E olha só que coisa interessante. A gente consegue ver aqui, olha só lá, olha ali, né? Então, em Atos diz, né, que Paulo perseguia, né, os judeus em Jerusalém e na Judéia. As cartas de Paulo, a gente pode ver ali em Gálatas, os judeus lá da Judéia não conheciam Paulo. Olha a contradição. Se ele perseguiu os judeus na Judéia, como é que os judeus da Judéia não conheciam Paulo? Né? Então, isso é uma contradição. Olha lá outra coisa. Em Damasco, os judeus deliberaram para matar Paulo. Mas olha que diz a carta do próprio Paulo, que o etnarca rei dos aretas que deliberou para prender Paulo. Então aqui, a Coríntios e Gálatas são cartas autênticas de Paulo. E o Atos foi um autor desconhecido que assina depois, né, que dá-se depois a autoria para Lucas, mas Lucas muito provavelmente já estava morto nessa época. Mas ele escreve contradizendo o próprio Paulo, o próprio autor, né? Olha lá, isso aqui é muito interessante. Que o Paulo, depois da conversão, né, ele vai em Damasco, ele vai para Jerusalém. Só que o próprio Paulo, né, que ele diz que ele não vai para Jerusalém, ele vai para a Arábia, né? E todos os escritos dele, ele fala que ele não aprendeu com ninguém, com nenhum apóstolo. Ele aprendeu direto de Jesus ressuscitado. Então, é um outro conflito, né? Olha lá, antes do concílio de Jerusalém, né, Paulo esteve em Jerusalém 3 vezes, segundo Atos. E segundo o próprio Paulo, né, ele esteve em Jerusalém apenas 1 vez, né? Então, também a coleta lá da caridade lá, ó, ocorre antes do concílio. E para Paulo, ocorre depois do concílio, né? Então, ó, em Atos, Paulo é em constante contato com os discípulos e demais apóstolos. Mas o próprio Paulo diz que ele é um pregador autônomo, né? De separado dos apóstolos, e só foi ter com ele, né, 3 anos depois, né? Então, olha só que coisa interessante. E depois só foi visitar Paulo 15 anos. Ficou 15 dias apenas com Pedro, né? Muito depois. Então, a gente vê que existem contradições aí. E as cartas autênticas de Paulo divergem claramente da ideia do ato de apóstolos, né? Olha só outra coisa também interessante relacionada a Cristo textual, olha lá, né? Olha que diz Paulo: com efeito, vos faço saber, irmãos, que o evangelho por mim anunciado não é segundo o homem, pois não recebi nem aprendi de algum homem, mas por revelação de Jesus Cristo. Ouviste certamente minha conduta de outrora no judaísmo. Então, o Paulo está dizendo: eu não aprendi com apóstolo nenhum, eu não aprendi com ninguém. Quem me ensinou essa doutrina foi o próprio Jesus. E muito interessante, porque algumas coisas que o Paulo ensina, mesmo o Paulo verdadeiro, diverge do pensamento de Jesus, né? Em relação à lei, por exemplo, né? Que o Paulo diz: a lei é apenas um pedagogo. Pedagogo no sentido literal da palavra. Pedagogo era o escravo que pegava a criança e levava para o mestre. Então a lei apenas fez esse caminho, mas agora é Jesus. E Jesus, o que, que diz, né? Nem um tio, nem um giota passará da lei. Nós temos que cumprir a lei também. Então é uma divergência entre Jesus e o próprio Paulo. Mas é o Paulo autêntico que fala isso. Então é um pensamento dele que influenciou toda a cristandade. Olha lá, a cronologia de Paulo em Atos, né? Jerusalém, Damasco, Jerusalém, Cesareia, Tarso, Antioquia, Jerusalém, Antioquia, primeira viagem, Antioquia, Jerusalém. O Paulo
diverge totalmente dessa cronologia aí. O Paulo, não, fui para a Arábia. Fui lá para a Arábia. Por quê? Porque ele foi para lá buscar o monte, né? Onde acreditavam ser o Monte Sinai, etc. Então, é essa questão. Essa questão interessante, né? A gente observar. Depois a gente vai chegar na reflexão em relação ao Espiritismo. A gente está mostrando o que, que tem de tanta informação nesse meio acadêmico, né? Então, vamos ver o que, que diz o Paulo autêntico e o que, que diverge do Paulo inventado. Por que, que inventaram, então, o Paulo? Olha lá, que interessante. O Paulo na igualdade total, né? De homem, mulher, escravo, senhor, para Paulo, todos eram iguais. Olha só. O marido pague a mulher a devida benevolência e da mesma sorte a mulher ao marido. Isso é, a mulher tem compromisso com o homem tem compromisso com a mulher, mas a mulher tem compromisso com o homem. Ele faz questão de... Ele poderia muito bem só dizer, olha, o homem tem que ter compromisso com a mulher. Não, mas a mulher tem compromisso com o homem. Então, por quê? Porque os dois têm os mesmos direitos e os mesmos deveres, né? A mulher não tem poder sobre o próprio corpo, mas tendo o marido. Aí ele vem, ele poderia parar aí, mas ele diz, né? E também, da mesma maneira, o marido não tem poder sobre seu corpo, sobre seu próprio corpo, mas tendo a mulher. Isso é, olha, o direito que tem um pelo outro é do outro por um. Exatamente igual, mulher e homem. Não vos priveis um ao outro, senão por consentimento mútuo, por algum tempo, para vos aplicardes o jejum e a oração. E depois juntai-vos outra vez, para que Satanás não vos tente pela vossa incontinência. Então, sempre direito da mulher e do homem e da mulher. Mas exatamente assim, olha lá, aos casados dou este mandamento, não eu, mas o Senhor, que a esposa não se separe do seu marido. Olha, poderia parar aí. Mas se o fizer, que permaneça sem casar, ou então reconcilie com seu marido. Aí ele continua. E o marido não se divorcie da mulher. Se a mulher não pode separar do marido, o marido também não pode separar da mulher. Direitos iguais. Direitos iguais. Esse é o Paulo autêntico, né? Aos outros eu mesmo digo isto. Eu, não o Senhor. Se um irmão tem mulher descrente e ela se dispõe a viver com ele, não se divorcie dela. E aí ele ratifica. Se uma mulher tem um marido descrente e ele se dispõe a viver com ela, não se divorcie dele. Então, ó, direito igual. Paulo sempre trata da mesma forma. E isso causa muito problema nas comunidades cristãs, principalmente conforme o cristianismo vai penetrando nas comunidades romanas, pagãs e mesmo judia, né? Porque a lei e oralidade judia, ela tinha um respeito pela mulher, sim, mas esse direito da mulher igual de poder pregar, de poder falar, de poder fazer as mesmas coisas que os homens, isso é uma coisa muito, muito complicada para aquela comunidade, para aquela sociedade, né? Olha só que coisa interessante. Quem leva a carta, quando Paulo dava a carta a alguém, essa pessoa que levava a carta, ela era que lia e ela que interpretava. Então é uma pessoa que tinha poder, que tinha conhecimento e deveria ser respeitada como o próprio, a pessoa que leva a carta deveria ser tratada como o próprio autor da carta. Olha só que interessante. O Paulo manda uma mulher entregar uma carta, olha lá. Recomendo-lhes nossa irmã Febe, serva da igreja em Cencreia. Peço que a receba no Senhor, de maneira digna dos santos, e lhe prestem ajuda de que venha necessitar, pois tem sido de grande auxílio para muita gente, inclusive para mim. Olha só,
a receba da mesma forma que recebe todo mundo. E preste ajuda porque ela tem ajudado a todos e até a mim, olha só. É, o Paulo se colocando na igualdade, não que olha, não, eu só eu que auxilio as mulheres, não. Ela também me ajuda, olha só que coisa interessante, né? Então, esse Paulo, ele dá problema, né? Olha lá, saúde, Priscila e Áquila, meus colaboradores em Cristo, olha. Saúda ele e ela também. Ele poderia simplesmente só citar o homem, mas ele cita os dois. Por quê? Porque para o Paulo, os direitos são iguais, né? Arriscaram a vida por mim. Olha só que coisa interessante. Sou grato a eles. Não apenas eu, mas todas as igrejas dos gentios. Olha lá, que coisa interessante, né? Eles arriscaram a vida por mim, né? Olha lá. Saúdem Maria, que trabalhou arduamente por vós. Olha o que ele diz ali. Saúde Andrônico e Júnia, meus parentes que estiveram na prisão comigo. São notáveis entre os apóstolos. Estavam em Cristo antes de mim. Aqui deu mais problemas ainda, porque ele usa a palavra, são apóstolos. E aí o que, que acontece? Com o passar do tempo, tentaram, né, mudar ali Júnia para Júnio. Por quê? Porque, né, era a forma de você tirar ali, colocar apóstolo e mulher na mesma frase dava problema. Então, né, por isso que logo após a morte de Paulo, teve que criar histórias para que a gente pudesse tirar o papel da mulher, né, diminuir a mulher. Olha só esse desenho aqui que é muito interessante, né, que é, tem ali, ó, Paulo e Tecla, né, Paulo e Tecla estão na mesma posição, estão da mesma forma com os dois dedinhos apontando, quem tem os dedinhos é porque é o líder, é porque aponta o caminho, é porque é aquele que tem o conhecimento. E olha o que fazem, preste atenção, o que fizeram na parte da Tecla. Apagaram os dedinhos dela, olha lá, e os olhos, isto é, ela não tem visão, ela não tem poder, né? Tentaram tirar a força, o poder que aquele grupo que ali respeitava Tecla da mesma forma que respeitava Paulo, né? Muito provavelmente deveria ter até um livro na mão de Tecla, como tem na mão de Paulo, e tiraram ali, né? Então, para a gente ver o quanto essas questões eram difíceis de se engolir naquela época. Por isso que as cartas deuteropaulinas se fizeram necessárias para poder tirar o poder da mulher, né? Em relação também à questão mesmo das hierarquias, o Paulo era contra qualquer hierarquia, né? Olha lá que ele diz, quando vocês se reúnem, não é para comer a ceia do Senhor, porque cada um come a própria ceia sem esperar pelos outros. Assim, enquanto um fica com fome, o outro se embriaga. Por que que ele está reclamando? Porque ali tinha escravos e senhores, né? Pessoas de alta classe e pessoas de baixa classe. E o que que acontecia? O pobre levava aquele pãozinho mirrado e água, o outro levava vinho. E o que que eles faziam? O Paulo está reclamando. Olha, vocês não estão exatamente fazendo aquilo que deveríamos fazer, que é, né, todo mundo comer igual, todo mundo comer, dividir. Por quê? Porque todos têm o mesmo direito. Então, essas coisas, elas são muito radicais para aquele povo que está começando a entender essa ideia ali dos ensinos, né? Que, principalmente do que o Paulo está trazendo, né? E aí, o que que o Paulo falso, né, ou pseudo Paulo, vem agora para modificar esse cenário, né? Para tentar minimizar, olha lá. Aí vem, ó, Colossenses, ó. Mulheres, sujeitem-se aos seus maridos como convém a que está no Senhor. Bota isso como se o Paulo agora já tá, mudou, né? Olha, o Paulo diz, as mulheres devem se submeter ao marido. Se fosse o Paulo verdadeiro, ele ia dizer, as mulheres devem se submeter aos maridos e os maridos devem se submeter às mulheres. Aqui não, ele só bota as mulheres, né?
Marido, ame suas mulheres e não a tratem com amargura. Filhos, obedeçam o seu pai em tudo, pois isso agrada ao Senhor. Pois não irrite seu filho, para que eles não se desanimem. Escravos, obedeçam ao Senhor. Veja que ó, já voltou a hierarquia, escravo e Senhor, um em cima, outro embaixo. E na carta de Paulo, ó, escravo e Senhor tem que comer igual, tem que comer na mesma mesa, tem que dividir da mesma forma. Aqui não, ó. Os seus senhores terrenos, não somente para agradar os homens, como estão observando, mas com sinceridade do coração, pelo fato de vocês temerem o Senhor, viu? Quer dizer, o Paulo falso, ele já volta com a hierarquia, já tira a mulher de novo, né? Mulherem, sujeitem-se aos seus maridos, olha lá em Efésios de novo, como ao Senhor, pois o marido é a cabeça da mulher, como também o Cristo é a cabeça da igreja, que é o seu corpo, do qual ele é o Salvador. Assim como a igreja está sujeita ao Cristo, também as mulheres estejam em tudo sujeitas aos seus maridos. Veja que é totalmente contrário do pensamento do verdadeiro Paulo. Né? Olha, o homem é, né? O homem está em cima e a mulher está embaixo e acabou. Então, por quê? Era uma necessidade que eles tiveram, né? Olha lá outra coisa, ó. A mulher, aqui ele chega, aqui a carta chega ao limite extremo, ó. A mulher deve aprender em silêncio, com toda a sujeição. Eu não permito que a mulher ensine, né? Totalmente daquele Paulo que manda uma mulher entregar e ler a carta lá, que deve ser recebida como um santo, que deve ser recebida como um apóstolo, né? Totalmente diferente, olha lá. Eu não permito que a mulher ensina, nem que tenha autoridade sobre o homem. Muito interessante. Esteja, porém, em silêncio, porque primeiro foi formado Adão e depois Eva. E Adão não foi enganado, mas sim a mulher, que tendo sido enganada, tornou-se transgressora. Olha lá, onde vem essa ideia, né? Ah, por que a serpente tentou a Eva? Porque a Eva era mulher, não tentou Adão. Ó, por quê? Porque o homem é superior à mulher. Por isso que a mulher não deve ensinar, deve ser submissa. Né? Totalmente, totalmente contrário a esse pensamento. Né? Então a gente vê o quanto as questões que a historiografia vem trazendo. Né? Então, como é que o Paulo é contraditório? Claro que existe aí um outro elemento também que talvez a gente até trate mais para frente de uma forma mais clara, que é a questão da chamada harmonização. O que é harmonização? Harmonização é uma forma que é explicações que se criam para tentar dizer que duas coisas divergentes são a mesma coisa. Um exemplo, Judas de Mateus se arrependeu, pegou uma corda e foi se enforcar. O Judas de Lucas não se arrependeu, comprou um terreno, estava lá tranquilão, um dia caiu e morreu e seu bucho explodiu. É. Que as pessoas têm? Não, mas aí vem o harmonizador. Não, é a mesma coisa. Ele foi lá, pegou, né? E foi enforcou. E depois de um tempo a corda arrebentou e ele caiu e o bucho abriu. É a necessidade que a pessoa tem por causa da fé, e com relação à fé a gente respeita, mas é a necessidade que se tem de harmonizar. Isso é, a Bíblia é a palavra de Deus, não há erro. Só que a gente sabe que hoje os textos vão e o estudo vão mostrando que o que acontece naquela época, acontecia naquela época, é a mesma coisa que acontece hoje. Não tem diferença. Então, um outro mito que existe, nós vamos abordar num próximo encontro, é a relação de achar que todas as comunidades eram iguais, que todo mundo pensava da mesma forma, vivia numa harmonia, e não acontece. Isso é do ser humano. O ser humano apreende as coisas de forma diferente, tem gosto diferente. E isso, e também as pessoas não tinham o chamado cânon, né? Isso é vários livros. Não, cada comunidade tinha o seu livro. Então, uma comunidade
o Evangelho de Mateus, outro de Lucas, o outro as cartas de Paulo, e assim vai. E depois que entrou no século, no, entrando para o século II, essa discussão, quais são os livros que vão poder juntar, qual que vai sair, qual que vai ficar, mas isso foram discussões de décadas e décadas e décadas. Então, a gente consegue observar que esse Paulo verdadeiro, ele é bem mais de acordo com os pensamentos da doutrina espírita do que o Paulo falso, retrógrado, né? Atávico, preconceituoso. E o Paulo verdadeiro, não. O Paulo verdadeiro é igualdade radical. A mulher tem o direito, né? Igual o homem. Existem o Evangelho de Tecla, né? Existiam comunidades que as mulheres batizavam, que as mulheres eram apóstolo, existia tudo isso, só que foi silenciada por causa da questão da maioria. A história, né? A história geralmente é escrita pelo vencedor, então ela tenta se apagar muitas coisas, mas não dá para apagar exatamente tudo, e os historiadores estão aí exatamente tentando identificar essas informações. Então, para nós espírita, né, saber que existe um Paulo falso, para a gente não muda nada, né, porque mesmo que só existisse o Paulo falso, a doutrina espírita não depende de Paulo, né? O Paulo é apenas um pensador que 2000 anos depois veio contribuir, e com certeza seus pensamentos modificaram, mas não que a doutrina espírita se baseia na Bíblia. A doutrina espírita traz a moral que foi gravada na Bíblia, mas a moral que o Espiritismo traz, ela é universal, são leis morais, né? E as leis morais são universais. Então, em relação a se existe o Paulo verdadeiro ou falso, para nós espíritas não muda nada. Pelo contrário, né? O Paulo verdadeiro é bem coerente, muito mais próximo do pensamento espírita do que o Paulo falso. Mas e as outras histórias que existem, pessoas harmonizando do aquém e do além? Existem, porque tem outras motivações, mas não é o nosso objetivo aqui entrar nessa questão. O que a gente entende, talvez aprofundando mais na crítica textual para alguns, vai ficar claro quanto esse Paulo é falso e quanto Paulo é verdadeiro. Não é objetivo aqui. Existem outros especialistas, historiadores que fazem isso. Não é o meu papel. O meu papel é apenas essa ponte entre a historiografia e o espiritismo, né? Existem sites que eu posso até indicar para quem quiser estudar. Tem o professor Jonathan Matias. Eu até peguei aqui alguns slides dele, dei uma roubadinha. Tem o professor Laí Amaro, que é um mestre, acho que é já até doutor em história, especialista em cristianismo primitivo, que também tem um conhecimento sobre a doutrina espírita, e tem outras pessoas aí, o professor Bart Ehrman e vários outros que fazem essa parte. Para nós, apenas como exercício de entender, a nossa fé inabalável só é aquela que pode ser confrontada com a razão em todas as épocas da humanidade. Assim ensinou Allan Kardec. E vamos seguindo nesse caminho para ver se a nossa fé é ou não é inabalável. Se eu tremo ante qualquer informação, ela é abalável. Se eu não tremo, ela é inabalável. Se eu não tento moldar a realidade para minha fé, ela é inabalável. Se eu tento moldar, ela é abalável. Se eu me encolerizo com quem traz uma informação que me tira do eixo, minha fé é abalável. Se eu não me encolerizo, se eu não dou tanto medo a informação que possa me mostrar em equívoco, é porque minha fé é inabalável. Então, sigamos nesses estudos e nessas reflexões. Muito obrigado.